Você ainda tem contatos na prisão? Eu já perguntei se eles podiam fazer o nosso cara escorregar no chuveiro. Eles jogam sujo, mas nem tanto. Eu vou ser preso. É claro que vai. Por que você tá fazendo isso? A testemunha que perseguimos não é ninguém. Ele só estava no lugar errado na hora errada. Não estava me procurando. Não quero matá-lo. Só quero que ele saiba que posso ir atrás dele a qualquer hora e em qualquer lugar. Esse é um plano realmente terrível. Adorei. Eu vou encontrar um mapa do lugar. Eu te guio quando você estiver lá dentro. Algo mais? Meu telefone. Nossa, você tem problema. Você precisa se desconectar. Jordi, preciso do meu telefone. Vão confiscá-lo assim que eu entrar. Tá, eu sei. Eu tava só de zoação. Eu tenho o cara certo. Ele queria pagar. Você vai ter seu telefone. Southbound train, arriving shortly. Northbound train arriving shortly. Southbound train arriving shortly.
Se eu quiser parar esse cara. Preciso pegar ele rápido. Deve ser aqui. Esse cara está bem perto agora. Te dá alguma coisa pra pensar.
Isso. Beleza. Ok. Centro Correcional Paley. Recentemente atualizaram um lugar com a segurança moderna da Bloom. Travas em rede, vigilância automática. Se o cara estivesse em uma prisão antiga, teria um problema. Mas nisso a Bloom tinha razão. Realmente facilitaram nossa vida com a tecnologia. Largue a arma! No chão, agora! Mãos atrás da cabeça, anda! Vamos lá! Diga a George que estamos quites. Não se mexa. Pierce. Aiden. Smith! Já te falei, cara. Você nunca vai achar a não ser que esteja bem em cima da sua cabeça. É,
Até minha avó é inocente. Vai, entra logo. Ainda tem 20 minutos de recreação, filho da puta. Cala a boca. De brincadeira. Eu deveria ter te trazido aqui. O erro foi seu. É melhor falar baixo. Se você for parar na solitária, não vou conseguir te tirar. Vou procurar o cronograma dos detentos. Entra em contato.
George, encontrei o cronograma. Onde é o pátio de exercícios? Cima. Esse cara tinha uma marca estilo Picasso na cara. Feio que nem o cão.
mas faz dele um alvo fácil. Ele tá aqui em algum lugar. O Queen não tá afim de se arriscar. Porra, cara. Como eu faço pra entrar nisso aí? Mudança de planos. Nossa transferência de prisão foi um fracasso. Hora do plano B. E o que a gente faz? O que for preciso pra fazê-lo falar? Agora mesmo. Qualquer momento. Mas quem teria pra mim? Tem uma teoria. Não, cara. Para de se preocupar. Isso não existe. Alô? Como faço para te tirar do telhado? Quem disse que eu preciso ser transferido? Quem são vocês? Cadê meu advogado? Onde? Onde estamos indo? Responde! Nossa, cara, cala essa boca! Cadê meu advogado? Estamos te levando, não, advogado! Nem pensar! Mas primeiro nós vamos ajudar você! Droga, melhor alcançar ele logo antes que o matem. É isso, é o problema. Guardas corruptos pegaram nosso cara. Merda, porão, eles estão no porão. Parece que estão armando alguma operação aqui. Olha só você querendo trazer justiça para o sistema penitenciário. O andar está vazio. A porta está aberta.
Nenhum alarme silencioso disparou. Tome cuidado. O que esses dois porcos estão fazendo no estádio? Fechando o negócio sem nos incluir? Acha que não temos amigos poderosos? Eles também querem uma parcela. Não! Já te falei! Não era um negócio! Mas é só chamado, cara! Alguém me enganou! Todo mundo enganado! Para de mentir! Eu não aguento mais. Eu tô falando de você. Eu juro. Por favor, cara, eu juro. E tem um amigo que tem a conta com ele. Onde ele está agora? E eu sei lá. Pegaram ele. Devem ter matado ele. Ele matou? Mas você viu, não foi? Essa merda! Amigo, eu tenho uma família. Oh. Acha que pode perfurar minha armadura? Ah, não me faça rir. Thank you.
Socorro! Alguém! Relaxa. Você entrou? Como você entrou? Sabe, é muito simples. Essas prisões de segurança de alta tecnologia acabam sendo bem fáceis. Já nos conhecemos? Quê? Já nos conhecemos? Não. Não, eu nunca te vi, cara. É, eu acho que não. Você vai ser mantido por 60 dias. Sai em 30 se tiver bom comportamento. O que está escrito? 60 anos? O que você está fazendo, cara? Estou te mostrando um futuro alternativo. Você sabe, se você tiver vontade de compartilhar suas histórias ou fazer um trato com os policiais. Estamos entendidos? Preciso de uma unidade na lavanderia. Estamos em comunicação, certo? A caminho. George, tudo pronto. Fantástico. Acho que você deve estar louco para sair daí. Tem uma cesta básica a caminho para você. Onde? Não se preocupe, vai ver. Vou tentar bater nele.
Pare o carro! Vou bater neles! Atrás do suspeito.
E a polícia encoste o carro agora. Linha de visão obstruída, reposicionando. Pare o veículo agora. Estamos vendo ele. Se ele continuar no mesmo curso, podemos conseguir um tiro fácil. Cuidado com os pilares. Precisamos de prioridade de acesso ao CTOS imediatamente. Pare o veículo e se entregue. Quem subiu os pilares? Encoste o carro agora. Não consigo tirar o certeiro daqui. Reposicionando. Vai deixar isso mais fácil. Está vindo em nossa direção. Encoste o carro e entregue-se. Atenção, viatura de alta potência enviada para ir atrás do suspeito. Eu vou tentar bater nele. Aqui a polícia. Encoste o carro agora. Não temos um bom ângulo aqui. Mudando de posição. Pare! Repito, pare o veículo! Eu preciso de reforço agora! Vamos bater nele! Ele está vindo em nossa direção! Está em linha para um tiro certeiro! Aqui é a polícia! Encoste o carro agora! Pare! Agora! Não adianta, precisamos encontrar uma posição melhor. Ele não vai parar sozinho, bata na lateral dele. Pare, nós vamos atirar em você. Eu vou tentar acertá-lo, cuidado. Sejam avisados.
viatura de alta potência foi enviada para o local. Eu vou bater nesse cara, pode ser? Temos uma viatura de alta potência perseguindo o suspeito. Cuidado, patrulha. Ele está indo na sua direção. Pelotão, precisamos que nos dê acesso ao CTOS. Suspeito avistado. Atenção, todas as unidades. Suspeito localizado. Oficiais solicitando reforço.